Felipe Moraes. Felipe Moraes de São Paulo. Ele mandou uma mensagem lá perguntando para perguntar pro senhor como é que é o gosto da carne de onça. Mandou perguntar? Foi, disse como é que é a carne de onça. Ah, ela é gostosa demais. É como carne, quase como a carne de porco. É parecido. É a onça gorda. A pintada. Agora a outra eu nunca comi não. Entendi. Já comi da sussarão, da lombo preto, das mãos rajadas, aquela gorda. Eu comi também, achei boa. E ela tem alguma parte dela que é medicinal? Tem. É a língua e o fel. Ah, tá. É usado como? Pode comer normal a língua e o fel? Não, a língua você retalha ela, em vez de sal você bota açúcar. Bota 3 dias no sereno e 3 dias de sol. Certo. E aí guarda. Uhum. Quando tiver uma pessoa que tenha derrame cerebral, uma coisa assim, só é tirar um pedacinho, machucou, fez o chá, volta ao normal. Ah. E o ferro conserva o homem toda a vida, o homem potente. Ah, entendi. Beleza.